Edilene. E o nome da minha filha é Sofia Isabelle. Ela está cursando o 5º ano aqui no Pitágoras. E para a gente é um orgulho muito grande ela estar participando desse projeto, porque ele é de uma importância enorme. A gente sabe que as crianças, elas devem ser incentivadas à leitura, à escrita, desde muito cedo. Então, esse projeto, ele vem valorizar justamente e incentivar a criança a fazer isso. Então, a escola, o Núcleo Marajoara, a Pitágoras, ele está de parabéns pelo evento, pelo belíssimo evento que ele promove aqui e, principalmente, por proporcionar esse momento para essas crianças e para nós, família, porque para a gente é orgulho, é satisfação e é uma emoção muito grande mesmo. A família é muito grande, apesar de não estarem todos aqui, mas todo mundo quis valorizar esse momento. Então, todos os tios, primos e alguns amigos nossos, eles resolveram comprar o livro para poder mostrar o quanto isso é importante. E ela, você não imagina o quanto ela está feliz com isso. Gostei de fazer ele e foi muito bom fazer ele.